Hoje eu vou contar pra vocês do dia que eu fotografei Rico da Laçã, Gloria Groove e Linda Quebrada com uma gambiarra fotográfica. Eu era uma jovem fotógrafa trabalhando em São Paulo quando a redação me ligou. Ei, você quer fotografar três artistas incríveis? Estava na Bela Vista, estava só, eu tinha dois flashes apenas. Então eu pensei, o que eu vou fazer? Fui na papelaria, comprei todos os papéis coloridos que eu podia, embrulhei meus flashes, os dois flashes. E eis o resultado. Espero que vocês tenham gostado do vídeo.